died. Join me, and together we can rule the galaxy. Thank you.
Duas edições aqui do Predador do segundo filme, só que com alguns detalhes que diferencia. Cor de capacete aqui, a cor de pele, desenho. Esse aqui eu tô vendo que ele tem uma arma aqui, ó, um disparador, alguma coisa. Esse aqui é o que eu já tinha visto antes. Esse capacete com uma cor assim mais cobre. Aqui a maquiagem da cabeça pura também é um pouco diferente. Tem todos os outros itens. Bem que eu tô vendo aqui, sei o que, tiraram alguma coisa aqui, não é só a presilha. Mas diferente dessa outra versão, ele não tem a arma de fogo. E esse aqui tem dois discos. Interessante. Thank you.
Credo, essa linha McFarlane Toys, quando resolve lançar figura esquisita, eu vou te contar. Caramba, de onde saem essas coisas? Essa figura aqui é bonita, mas... Parece tudo dourado. É, isso aqui nada mais é que o corpo daquela Mulher Maravilha Death Metal. O rosto tá até mais legal, porque não tem aquela tiara. Mas é uma estátua de ouro, né? O cara de barro aí... Black Adam, isso aqui é Dwayne Johnson, The Rock. Sensacional para você que é muito fã desse momento do Batman na TV, na década de 60, uma versão dele em preto e branco. Muito legal. Eu não sei se essa série já estreou em cores, mas mesmo assim, muita gente, principalmente no Brasil, quando foi assistir, as TVs, algumas ainda eram preto e branco, porque no período que isso aqui passou no Brasil, TV colorida era algo diferenciado, entendeu? Então, quem já tinha feito um grande sacrifício para conseguir comprar uma TV preto e branco, não ia logo de estalo comprar uma colorida. Então, pra você aí, ó, nostalgia pura. De novo esse Walmart maluco aqui, surpreendendo. Essa versão do G.I. Joe aí que vem com o crocodilo. Maneiríssima figura. Bicho brabão, pesado, rapaz. Só esse crocodilo aqui deve pesar muito. Figura bem legal mesmo. Eu não lembro disso aqui na animação. Até estaria disposto a fazer uma compra, mas não vou fazer isso agora. Se sumir, não tem problema. Mas, bacana.
Olha aí que bacana, dessa linha Legacy, finalmente relançando uma figura de peso. Muita gente não conseguiu pegar isso aqui na época. Eu não pretendo pegar porque eu já possuo aquele da Netflix, tá de bom tamanho, não precisa repetir. Mas esse aqui, ó, é uma ótima oportunidade para quem deixou passar na época. Aí, a mesma figura, deixa eu ver, até vem com tudo, né? Só não vem com os cassetes, né? Legal. Bonito esse, hein? Bacana. Jaxus, é esse o nome dele? Acho que já é a segunda vez que eu vi essa figura. Eu gostei dessa cabeça dele, essa head dele é maneira. Bem sinistrando. As edições em diecast resolveram se render a esse negócio de Optimus Nemesis. Aí. Direto da super chatíssima série do Obi-Wan Kenobi. Duas figuras bem interessantes aqui. O Inquisidor aqui, um deles, né? E o próprio Darth Vader. A figura tá bem detalhada. Bonito. Time's up, kid. We gotta get out of here. Thank you.